Rapaz, Olá, ouvintes queridos da rádio Brasil. Vibe Mundial oh, FM, não a rádio que falar. toca a tua vida. Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Que prazer estar com vocês de novo. E hoje no programa Sabedoria na Prática, né, nós somos Cauim e Anin, somos fundadores da Coexiste, professores da Coexiste, que é uma escola existencial, nós formamos consultores existenciais. Se você quiser saber mais sobre a Coexiste, é só entrar no site coexiste.com.br e saber das nossas atividades, dos nossos cursos, né? Aliás, agora no dia 20 e 21 de agosto tem um workshop A Verdade Presencial e você está super convidado para participar. E hoje nós vamos falar sobre um assunto que eu estava conversando ontem com uma pessoa muito amiga, muito querida. E nós falamos sobre a interação de três palavras três. ou sensações, né? sim. sim. Que é apego. Rejeição e ignorância. E qual é a relação que há entre essas, esses três conceitos, essas três coisas? Três conceitos, né? exatamente. Ok? Nós vamos falar sobre isso hoje. E quando é, a gente estiver falando aqui, se você tiver dúvidas, que pode ser que você tenha dúvidas, né? Então você pode ligar para cá e a gente conversa sobre isso, tá bom? Exatamente. Se você tiver dúvidas sobre o tema que a gente está falando hoje, liga para o telefone da rádio, que é o 11. 3171-0221 ou 11-3262-4490. Ok? Então, fica à vontade para fazer suas perguntas. Então, vamos lá. Então, a gente vai falar sobre apego, rejeição e ignorância. Quando a gente fala sobre ignorância, né? O que, que o que, que é. Você é parou para pensar sobre o que é ignorância? Porque às vezes as pessoas usam, usam essa palavra para. Ah, às vezes. Pejorativamente, para xingar uhum. alguém. Sim, sim, Ai, que pessoa ignorante, né? <laughs> Mas o que, que isso significa, né? O que significa ignorância? Ignorar, né? Signor... Ignorância vem de ignorar, né? Então, o que significa ignorar alguma coisa? Quando você ignora, ignorar, ser ignorante sobre algo, significa apenas que você não está sabendo de algo. Sim. Você está ignorante sobre o fato. Entende? Você não está sabendo do que está acontecendo. Sabendo, você está achando é. que está acontecendo uma coisa, está acontecendo uhum. outra. Se alguém fala para você, você soube o que aconteceu, não sei aonde, não sei o que, não, estou ignorando esse fato, eu estou ignorante sobre esse fato. Ou seja, Exatamente. eu não estou sabendo sobre esse fato. É só, né? é só uma situação é só onde você não sabe das coisas. Mas por que, <laughs> que a gente começou falando da palavra ignorância? Porque no mundo é muito comum. Eu acho que faz parte do dia a dia das pessoas e as pessoas não sabem que, na maioria das vezes e dos casos, todos estão ignorantes sobre algum fato ou ignorando algum fato, ignorando a, a própria situação que ela está vivendo no momento, ou ele está ignorante em alguma conversa, por exemplo. Por quê? Tudo começa com o apego, tudo começa com a questão do apego. Então vamos falar um pouquinho sobre apego, porque quando as pessoas falam sobre apego, normalmente elas vão para o apego às coisas, né, Cauê? Apego a, aos objetos, apego, ah, eu tenho apego a essa, esse brinco que minha avó me deu, sei lá. Tenho apego a uma casa, tenho apego a roupas, uhum. né? Ah, vou desapegar, aí doa roupas, por exemplo, né? Não que isso não, não seja legal, é muito legal. Sim. Mas a base do apego está no apego aos pensamentos. Está no apego ao que você pensa. Você escolhe pensar algumas coisas e fica absolutamente escravo dos, das ideias na sua mente. Você acredita que você se tornou os pensamentos e aí você fica muito apegado a eles. Porque se você mudar os pensamentos, é como se você não fosse mais você. É como hum. se você tivesse virado outra pessoa, já que você está confuso está se confundindo com os pensamentos. Uhum. Então deu para entender? Então apego, porque assim, inclusive as coisas com as quais você se apega são coisas que você se identificou com as coisas. Mas né? você fica apegado às coisas como se essas coisas fossem você. Só que assim são os seus pensamentos. Você se apega aos seus pensamentos como se os seus pensamentos fossem você. E inclusive esse apego aos seus pensamentos, eles são os principais responsáveis pelo seu apego às coisas. Entendeu? Uhum. Porque uhum. conforme você se apega ao que você pensa, esses pensamentos geram uma, uma situação em que você lida com as coisas a partir disso. É, porque a, a, apegos são valores, né? Sim, são você valores. Você se apega aos valores. Sim. E esses valores fazem com que você valorize algumas Sim. coisas no mundo. E você valoriza conforme a identificação que você gerou com essas coisas, conforme você acredita. Que essas coisas fazem parte da sua existência. Né? Mas a questão é: no processo de evolução da consciência, necessariamente você precisa entregar os seus pensamentos à correção, Sim. precisa entregar seus pensamentos à mudança. Então, se você está confuso, acreditando que você é os pensamentos, você não vai deixar que nenhum processo te ajude a mudar os pensamentos. Por isso que o apego é um aprisionamento, uhum. é uma espécie de prisão ao, ao que você pensa, né? Só que a gente precisa lembrar que nós não somos os nossos pensamentos. Sim. Nós existimos enquanto ser uma existência plena e perfeita que independe do que nós pensamos. É, quando a gente fala em evolução, como ela estava falando agora, evolução é mudança, né? Então, o que é que nós temos que mudar nesse nosso caminho da evolução? Nós temos que mudar o que a gente pensa, o que a gente pensa, inclusive, principalmente sobre o que a gente pensa sobre nós mesmos, né? Agora, se a gente ficar com apego ao que a gente pensa, como é que a gente vai evoluir o que a gente pensa se a gente está apegado ao que a gente pensa? Exatamente. Entendeu? Ah, então, aí começa a relação entre, a, entre esse apego a e a rejeição. E entendeu? por quê? Como é que a gente faz no sistema de percepção, de percepção humano? Como que as pessoas fazem para conseguir manter o que pensam? Porque, normalmente, se você não se apegar ao que você pensa, num contato, numa conversa, num, numa aula, né, em qualquer situação... Onde haja uma troca de ideias, né? o, o nome já está dizendo: troca de ideias. Necessariamente vai haver uma correção, vai haver uma mudança de, pe de pensamento. Como você é apegado aos pensamentos e não quer mudar o que pensa, o que, que você faz para conseguir manter Aham. o que você pensa? É, agora, agora talvez fique mais claro o que significa rejeitar as coisas. Isso. Para conseguir manter o que você pensa, você rejeita tudo que chega uhum. tudo que chega até você seja uma conversa palavras é, é, ou palavras de carinho de amor ou agressivas não importa você rejeita uma conversa rejeita uma situação Sim. Receita, é, rejeita um aprendizado rejeita um presente rejeita até uma orientação superior né? você evita de ter contato uhum. com algo maior né? Se você é uma pessoa que tem vontade de ter contato, de, de receber uma orientação que venha de uma, de uma mente superior, você re, vai rejeitar esse contato. Por quê? Porque o contato necessariamente gera mudança no pensamento. Uhum. Se não teve mudança no pensamento, não teve contato. Você manteve a sua caixinha de crenças. Então, a rejeição é usada, você rejeita tudo porque na rejeição você acaba rejeitando tudo, né? Uhum. O que você considera bom ou ruim, você rejeita para quê? Para que você não precise mudar o que você pensa. Ok. E então nessa... você, você acaba pegando parte das coisas. Você pega parte de uma conversa, você pega parte de uma situação. Você interpreta o que está acontecendo, entende errado, né? Uhum. Entender errado é a mesma coisa que não entender, tá bom? Se você entendeu errado, porque você não entendeu? <laughs> porque parece que quando você entendeu errado, você entendeu alguma coisa, não? Uhum. Entender errado é a mesma coisa que não entender. Então você rejeita para uhum. que aquilo que chega não corra o risco de mudar o que você pensa. Então aí o que acontece se você rejeita o que chega para não mudar o que você pensa, você se torna ignorante do fato que chegou, entendeu? Claro, claro. Porque <laughs> che Chega um fato, né? Chega uma cena, uma notícia, uhum. uma conversa e você rejeita. Para rejeitar você inventa outra coisa uhum. e põe no lugar, você faz uma cena na, na, na sua mente, você ouve coisas que não foram faladas né uhum. é, ou deixa de ouvir coisas que foram faladas, você inventa uma outra coisa, faz uma, uma situação na sua mente e é sempre uma situação que corrobora com o que você pensa uma situação que confirma todas as suas crenças. Então na rejeição, você ignorou o fato. Uhum. Você ficou ignorante sobre o que estava acontecendo. Você ignorou o que a pessoa falou. Você uhum. ficou, né, você, você preferiu ignorar a situação do que recebê-la. Olha que sério uhum. que é isso, gente. Então, aí você não se permite receber, né? Não se permite okay? receber. Não se permite receber. E aí entra julgamentos, entra uma série de coisas na frente para você qualificar as coisas antes do recebimento. né? Lembrando que quando você não se permite receber por conta da prática da rejeição. A gente tem falado de rejeição bastante nas duas últimas semanas. Uhum. Né? Sim, sim, Aliás, se você quiser se aprofundar um pouco nisso, o nosso podcast, que é o Não Dá para Desolvir, saiu com dois episódios sobre rejeição: Rejeição parte 1, Rejeição parte 2. Então você pode procurar no Spotify ou no YouTube, qualquer plataforma de áudio, procure. Não dá para desolver. Não né? dá para desolver. E aí você. É, tem muitos episódios sobre todos os temas, mas nas duas últimas semanas, aliás, na, na, na verdade saiu Rejeição Parte 1 e amanhã vai sair o Rejeição Parte 2. Isso, ah, é, porque não é, saiu ainda, vai sair amanhã. <laughs> não saiu ainda, que nós gravamos, é então já está na nossa mente. Mas é, a gente. É um, quando você quer falar sobre iluminação, sobre é, consciência plena, ter ter consciência sobre as coisas é o contrário de ser ignorante sobre as coisas, né? Uhum. Então, se você quer ter consciência, você precisa desejar saber o que realmente está acontecendo em cada momento, você precisa desejar compreender de fato o que alguém está fa tá falando, uhum. só que para isso você não pode rejeitar. E para isso você não pode ter apego ao que você pensa. Isso. Entendeu? Enquanto você tiver apego ao que você pensa, você vai rejeitar uma situação ou qualquer coisa, uhum. até, até, até uma dádiva. Você rejeita, inclusive, as dádivas que estão naquela cena, naquela situação, naquela conversa, as dádivas de um relacionamento, as dádivas de um insight. Às vezes você evita o um insight, porque aquele insight vai mudar o que você pensa. Então o apego uhum. é uma, o maior, o apego aos pensamentos é o que realmente te impede de caminhar no processo evolutivo do pensamento. E desapegar, não ter apego aos pensamentos. Entregar os pensamentos à correção sem medo, não ter medo de questionar o que pensa, não ter medo de, de descobrir que, que você pode estar equivocado no que você pensa, né? Não ter medo é, de mudar sem, sem achar que porque você mudou o que você pensa você mudou o que você é na uhum. verdade você não vai mudar quem você é quem você é é um ser absolutamente estável imutável é perfeito a gente não tem muito acesso a essa sensação perfeita que é a nossa sensação verdadeira né a gente normalmente durante a história da nossa vida, a gente conhece a sensação interna gerada pela persona que a gente assumiu, pela personalidade. Essa personalidade é justamente um reflexo de um pacotinho de crenças que você acredita, acredita ou resolveu acreditar que é você. Uhum. Então, você vai ter a sensação interna desse conjunto de crenças. E não tem referência de quem você realmente é. Então, está começando a. a... Uh, ficar mais fácil de entender a relação entre apego, rejeição e ignorância. Aliás, né? se você tiver alguma dúvida, então. pode ligar para o telefone da rádio 3171 0221, 11 3171 0221 ou 11-3262-4490. Ok. É muito importante que você entenda isso. Sim, porque como que você vai deixar de ser ignorante? Né? Uhum. Porque nós estamos a todo tempo ignorando os fatos para tentar manter o que a gente pensa. Então, a única maneira de sair da ignorância é querer saber a verdade. Uhum. Eu quero a verdade em qualquer situação. Eu quero a verdade acima de tudo. A verdade sobre as coisas é mais importante do que eu penso sobre isso. Olha, olha, isso é muito importante. Sim, o que eu penso sobre algo é só uma opinião. É só um ponto de vista. Mas qual é a verdade? Será que eu perdi alguma coisa? Será que eu estou ignorando alguma coisa? Tem alguém na linha? Vamos lá. Pois Oi, é. boa tarde. Oi, Oi. Boa tarde. Quem está falando? Ah, então. Esse caso de é uma perda é muito sério, né? Quem Nossa. está falando? Começou Maria Enilza. Como? Maria Enilza. Maria Enilza, bem-vinda, Maria Enilza. Bem-vinda. Bem é. eu, eu sou de São Paulo, mas eu tô, eu, hoje eu estou em Barueri, tá? Tá ah, bom. Tá. É que eu estou cuidando da Nossa Senhora Camada. Então, é, a minha irmã ela é muito apegada, ela falar, a entender. E vive do passado. A minha filha vive do passado. Aí sai briga na casa dela porque é do passado. Não consegue desapegar. Uhum. Aí eu converso com ela, nada feito, sabe? Até que prova o contrário para ela é difícil, viu? Aí eu queria saber, né, se tem terapia para esse negócio de apego. Ok. Hum. Sim, sim. Que, que legal. Obrigada pela sua pergunta, minha querida. Muito obrigada. Sim, tem, tem terapias. É, na verdade, as terapias que alcançam o lugar do desapego das ideias são as terapias que visam é, a, a expiação, né? que visam a correção na mente. Não são as terapias convencionais. Né? É, a, então, você precisa procurar uma terapia que tenha como meta alcançar a consciência plena e não que tenha como meta fortalecer a personalidade ou fortalecer o ego, né? Porque as, essas ideias que nós estamos falando é o que compõe o ego, é o que compõe a personalidade. Então terapias que tem como base encontrar o ser, né? Uhum. A, a o yoga tem essa meta, é, a, o curso a verdade presencial tem essa meta cursos o, o livro um curso em milagres tem essa meta uhum. né é, e, e o livro tem um ano de exercícios para você treinar a sua mente para ir exatamente para isso então o nosso curso da, da coexiste é, a meta é totalmente essa é o desapego a, das ideias para que você possa evoluir e possa receber e possa viver a felicidade que é a o ser manifestado no mundo para gente poder se lembrar de quem nós somos de verdade e conseguir atuar no nosso dia a dia a partir de quem nós realmente somos. É. E aí tem um trabalho, então um trabalho contínuo, né? Porque a gente fala, faz os nossos cursos fazem trabalho muito com isso, porque tem que ser um trabalho contínuo, né? Porque você tem que compreender, você tem que buscar a razão, uma razão que te Deixe animado para desistir daquilo que você pensa e trocar por uma coisa nova, para trocar pela verdade sobre os assuntos. Você desistir do que você pensa e se abrir para saber a verdade sobre as coisas, a verdade sobre as cenas, a verdade sobre as pessoas, a verdade sobre você mesmo, etc. Então, é, é um, são exercícios que você vai praticando de ir deixando para lá as coisas que você pensa e ir, ir se abrindo para coisas novas. E confiando, você vai desenvolvendo a confiança em tudo que chega para você conseguir ver no presente o que é que está acontecendo, sem o passado. Né? Isso. Então, isso também é um exercício de desenvolvimento da confiança. Então, isso é um exercício que, que precisa ser treinado. Né? É, é, é um treinamento mesmo, um treinamento é, de preferência, inclusive, sistematizado para que você possa uhum. ir soltando aquelas coisas antigas e, e se abrindo e, e confiando que as coisas que chegam estão sempre a seu favor, não estão contra. Desde que você se permita ver o que está chegando. Né? É. É, chegam presentes para você... O, pre... o maior presente é aquilo que está no presente. Né? Então, se você ficar presente, deixar o passado de lado, você vai começar a descobrir que as coisas que estão chegando são extremamente úteis e extremamente a seu favor. Só que isso tem um treinamento para fazer isso. Uhum, precisa treinar uhum. a mente para isso. Uhum. E o, o relacionamento com as pessoas é o um maior treinamento que pode existir. E, e... e a, aliás, eu, eu vou até falar, né? Não, não ia falar, mas eu trabalho com uma terapia que só faz isso, tá bom? Que é a autoconsciência através da cinesiologia aplicada. E se você tiver interesse numa terapia individual, porque todas essas todos isso esses cursos que nós falamos é em grupo, né? E é muito efetivo. Alguém perguntou o nome do livro, é Um Curso em Milagres, tá bom? Que é o livro base também que a gente usa no nosso curso, a verdade presencial. Você pode entrar no site coexiste.com.br e conhecer o curso. E para quem quer terapia individualizada, você pode entrar em contato pelo telefone 9 8133 6438 comigo e Anin, que aí eu faço uma, eu, eu trabalho com uma terapia especializada. Né, em desapegar dos pensamentos, com certeza <laughs> essa é a base. Mas tudo que eu faço tem essa outra base que é o curso, a verdade presencial, o curso em milagres, a psicoterapia do livro, um curso em milagres, né? Então é tudo baseado na expiação, que é o processo de correção da mente através de milagres, através de correções de crenças por uma verdade. Ok, minha querida? Não sei se ela está na linha ainda, mas um beijo nosso para você. E a gente está chegando ao final do programa. E, novamente, eu gostaria de convidar a todos para participar do workshop A Verdade Presencial, que acontece nos dias 20 e 21 de agosto. né? Daqui três semaninhas. Sim. Então, se você tiver interesse, por favor, entre em contato pe ou pelo site coexige.com.br. Lá tem tudo sobre o workshop, é só fazer a matrícula. Ou pelo telefone da Coexiste também, que é o 933-22-2211. 933-22-2211. Sempre 11 São Paulo, tá bom? Os nossos cursos, eles são presenciais e online também. São híbridos, na verdade. Ao mesmo tempo, a turma é presencial e online. Já faz do, 13 anos que nós fazemos esse curso. Então, é uma coisa muito est estruturada, muito. É, acompanhada e você vai adorar. Se você quiser conhece as nossas redes também. A procure @coexisteoficial no Instagram, procure coexiste conteúdo no YouTube. No YouTube nós temos o programa A Verdade está no ar com mais de 500 episódios que são mais de 500 palestras disponíveis para você estudar todo o conteúdo existencial. Todo o conteúdo, toda a verdade sobre esse mundo, sobre Deus, sobre as relações que você precisa saber, está lá uhum. disponível no YouTube para você. Tá bom? E okay. então, lembrando, só resumindo o que nós falamos hoje, nós falamos sobre apego, rejeição e ignorância. Você, a maioria das pessoas costuma ficar ignorante sobre um fato, ela ignora. Por quê? Porque ela rejeita o que chega para ela. Porque, se ela receber o que chega, é muito provável que ela mude o que ela pensa. E ela tem apego aos pensamentos. Todo o apego, na real, na verdade, é apego aos pensamentos. Primeiro você se apega aos pensamentos, a valores, conceitos, regras. E acredita que isso se tornou você. Para depois esse apego ser manifestado em coisas, objetos e situações. Mas é, é importante. Eu vou deixar aqui um, uma dica, né? sei lá para você praticar que assim as pessoas pensam que liberdade é você é fazer o que quer e liberdade é você escolher o que você quer pensar mesmo é o único e, lugar que está a liberdade é, na verdade exatamente né? é, é liberdade de você escolher o que você quer pensar e escolher corrigir os seus pensamentos equivocados para que você retorne aos seus pensamentos verdadeiros. Tá? Uhum. É, então, agora, você é livre, entenda? Você é livre para escolher o que você quer pensar. Isso significa que, diante de qualquer cenário, diante de qualquer conversa, diante de qualquer relacionamento, você pode se dispor a ouvir, você pode se dispor a receber tudo o que chega, sem que você seja obrigado a mudar de... O que você pensa, mas você pode se dar o direito de receber, de ouvir, de entrar em contato com os presentes que estão chegando em cada momento presente. E a partir disso, você escolhe se você quer continuar com o que estava pensando antes ou não. E você vai descobrir que os aprendizados que chegam são muito úteis para você tirar da sua mente coisas que estavam só te atrapalhando. Tá bom? Mas é você quem vai mudar, virar essa chave sempre para fazer as mudanças. Não, isso. não fica com medo que alguém vai mudar obrigatoriamente o que você pensa, porque você é livre para escolher o que você quer pensar. Tá Nossa, bom? perfeito. Entenderam o que a é liberdade liberdade é, é, só é possível nesse lugar. Eu sou livre para pensar o que eu quero realmente pensar e ninguém pode mudar a minha mente sem a minha permissão. É isso. É isso. É isso. É isso. Né? Que gostoso. Então, Busquem essa liberdade que é nossa, nossa por direito, e escolham pensamentos verdadeiros e desejem que os pensamentos equivocados sejam corrigidos. É Permitam que os pensamentos equivocados sejam corrigidos. Ok, meus e, amores? E na mentalidade aberta você vai ter insights divinos. Amém. Tá então bom? fiquem com Deus. E até a próxima segunda-feira no programa Sabedoria na Prática. Até lá. Um beijo. Um beijo. Você acabou de ouvir.